Tudo bem, pessoal? No vídeo de hoje, comentário sobre a lista de indicados ao Critics Choice Awards 2021. Como vocês devem saber, desde o ano passado eu faço parte da Critics Choice Association, participei, claro, do Super Awards agora em janeiro, mas essa é a primeira vez que eu participo da grande premiação o Critics Choice Awards. Então, além do comentário sobre cada categoria, vou compartilhar com vocês aqui também os meus votos porque assisti todos os filmes da lista. A primeira questão relevante diz respeito ao filme com o maior número de indicações, que era Mank, que Obviamente entraria em várias categorias, eu citei inclusive nas categorias técnicas eu acho que vai se repetir isso no Oscar. Mas a pergunta que fica é, que será o The Irishman, o irlandês dessa temporada? Ou seja, vai conseguir várias nomeações, mas não vai conseguir vitórias ou vai conseguir apenas vitórias nas categorias técnicas? Vamos começar com o um prêmio de melhor trilha. Tivemos indicados o Alexandre Desplat por The Midnight Sky, o Goranson por Tenet, a trilha de News of the World também do James Howard, uh, Emil Mosseri por Minari, o Trent e o Atticus Ross receberam dupla indicação por Mank e também por Soul, por Soul a indicação com John Baptiste. Gostei muito dessa lista, eu sempre falei aqui no canal que as minhas duas trilhas favoritas da temporada são de Mank e de Soul. Acho que talvez pode acontecer uma divisão de votos uh, para quem quiser premiar o Trent e o Atticus Ross. Eu vou votar na trilha de Soul. Mas se caso a trilho de que fosse a vencedora... Eu não ficaria nem um pouco triste... Os dois grandes trabalhos... Né? Os dois melhores trabalhos da temporada... Para a categoria de melhor canção... Tivemos a de The Outpost... Que fiquei surpreso até que foi lembrada... The Outpost teve um bom resultado... Uh, no home video dos Estados Unidos... No resto do mundo não teve bons contratos de distribuição... Infelizmente... Fight For You, The Judas and The Black Messiah... Tivemos também a música do Eurovision Song Contest... Da Netflix... A canção de The Life Ahead, a canção de One Night in Miami, dos Leslie Otton Jr. e também a canção de The United States versus Billy Holiday. Obviamente não sou um grande especialista em música, mas a que mais me agradou de todas essas indicações aqui foi Fight for You, The Judas and the Black Messiah, que será o meu voto. Gostei muito também da de The Life Ahead, gostei da canção de One Night in Miami. Pro Oscar, eu penso que essas três, inclusive, devem disputar o prêmio da categoria. Pessoal, para a categoria de melhor filme em língua estrangeira, Bacurau estava elegível e estava disponível também para os membros do Critics Choice, infelizmente não entrou, foi a minha primeira opção, mas foram indicados aqui filmes que eu acredito que vão brigar muito pelo Oscar da categoria. Another Round da Samuel Goldwyn, Collective da Magnolia, eu destacaria também Two of Us, que é um bom filme francês da Magnolia. Além disso, La Llorona da Shudder, que tá ganhando bastante espaço nessa reta final de temporada, Minari da E24 e The Life Ahead da Netflix. Acredito que Minari será o grande vencedor dessa categoria, mas eu vou votar em Collective. De todos os indicados, foi o que eu mais gostei. Então, meu voto aqui vai para Collective. Grande documentário romeno, um dos melhores documentários que eu vi nos últimos anos. Para a categoria de melhor comédia, Borat 2, uh, The 40-year-old version, da Netflix, The King of State and Island. Fiquei surpreso com essa indicação, com essa lembrança, o filme da Universal, que foi lançado na metade de 2020. On the Rocks, da E24 da Apple, uh, Palm Springs, da Hulu e da Neon. Aqui você tem a parceria para lançamento nos cinemas e no streaming, por isso que essa dupla menção, até porque. No caso de On The Rocks, as duas estavam fazendo campanha, as duas distribuidoras. No caso de Palm Springs, também, mas especialmente a Hilo. E The Prone da Netflix, também uma nomeação aguardada. Nessa categoria, eu vou votar em Palm Springs. Foi um dos filmes que eu mais gostei de 2020. Com certeza, a comédia que eu mais gostei de 2020. Para a categoria de melhores efeitos visuais, nenhuma grande surpresa aqui. Greyhound entrou, favorito da temporada, junto com The Midnight Night Sky. Tenet também entrou da Warner. Além disso, lembrança para Invisible Man, legal que foi indicado. Mank da Netflix, Mulan da Disney e Mulher Maravilha da Warner. O meu voto aqui vai para Tenet. Tenet não teve campanha da Warner nem no Super Awards e nem no Critics Choice. Na verdade, a gente recebeu até material de trilha e material para canção original. Uh, mas para sindicatos, aí pensando em Oscar, né? para os sindicatos técnicos eles acabam reconhecendo, mesmo sem campanha, então é possível sim, e Tenet será indicado nas categorias técnicas do Oscar, será o meu voto nessa categoria para o Critics' Choice. Melhor maquiagem e penteado, Emma da Focus, legal essa lembrança aqui de Emma, que foi a minha primeira opção, Hillbilly de da Netflix também, uma nomeação justa, eu acredito, Marraine's Black Bottom da Netflix, Mank que foi a minha segunda opção, também lembrado, Promising Young Woman e The United States vs Billy Holiday. Então a minha primeira opção foi Emma, e será o meu voto para a categoria de melhor maquiagem e penteado. Tô bem curioso para ver o direcionamento do sindicato nessa categoria, porque tá bem forte nessa temporada. A categoria de melhor figurino também é extremamente interessante. Mais indicações para Emma, Mulan, The Personal History of David Copperfield da Searchlight, que entrou aqui agora nessa temporada, foi o um lançamento dos Estados Unidos pela Searchlight Disney, né? Uh, em agosto do ano passado naquela primeira tentativa de reabertura dos cinemas junto com Tenet, Marani's Black Bottom, da Netflix, Promising Young Woman, que eu gostei muito da Focus e também Mank da Netflix. Eu citei Mank, citei Promising Young Woman, citei Emma e também o meu voto aqui vai para Emma, foi o que mais me agradou de todas essas categorias, mas eu não vejo Emma como favorito nem para figurino e nem para maquiagem. E penteado, mas perto da premiação aí eu vou fazer uma outra prévia, a prévia com quem eu acho que vai vencer. Então, hoje, o vídeo dos meus votos e aí depois uma prévia maior, levando em conta também o restante da temporada de premiações. Para melhor montagem, o set de Chicago, The Tree of de Chicago 7, and Troll. Mank, The Father, muito legal essa indicação para The Father, Sound of Metal e Nomadland. Vitória provavelmente vai ficar entre Nomadland. Uh, Mank The Trial of the Chicago 7. A montagem que mais me agradou nessa temporada, no entanto, foi de The Father, uh, que é vital para o sucesso do filme. É um filmaço e a montagem é extraordinária. Então, estou muito curioso para que chegue logo, tenha distribuição logo, para que mais pessoas possam assistir esse filme e comentar, porque realmente vale muito a pena. É um dos meus favoritos de 2020. Melhor direção de arte para The Personal History of David Copperfield, News of the World, Tenet. Mank, Emma e Black Blackbottom. Muito competitiva também essa categoria, o meu voto vai ser para Mank. O trabalho técnico de Mank é espetacular. Eu falei aqui no canal né, que eu é, discordo de várias opções é, do roteiro, questões criativas que o Jack Fincher escreveu durante os anos 90 que aí depois o David acabou mantendo mesmo com algumas mudanças sutis. No entanto, é inquestionável a qualidade do trabalho técnico de Mank. Figurino, maquiagem, direção de arte, fotografia, montagem. Então, faz jus a essas nomeações nesse caso. Categoria de melhor fotografia. Que legal ver que First Cow entrou. Da A24, Mank também entrou. Minari, Nomadland, The Five Bloods, Tenet e News of the World. Disputa nessa categoria eu acredito que vai ficar entre Mank e Nomadland. Eu vou votar em Nomadland. Aqui mas uma boa lista de indicados e eu faço esse destaque especial para First Call que acabou aparecendo nas premiações da crítica em dezembro e aí por conta da própria A-24, uh, que preferiu Minari obviamente né? uh, First Call acabou ficando de lado teve seu destaque em dezembro repito mas não chega com a mesma força para as outras premiações mas muito legal ver essa Indicação aqui. Para melhor roteiro adaptado: News of the World, da Universal, The Father, da Sony, One Night in Miami, da Amazon, First Call, mais uma ótima lembrança aqui da E24, eu citei inclusive na minha lista para as indicações do Critics' Choice, Marines Black Bottom e Nomadland. O grande roteiro adaptado dessa temporada para mim é Nomadland. Eu gostei muito de The Father também, apesar de não ter assistido a peça original do Florian Zeller, mas uh, o roteiro é muito bom. Mas Nomadland, de fato, assim, quando você lê o livro, especialmente e vê o que a Cloisal fez, como ela uh, conseguiu abordar questões extremamente sensíveis nos Estados Unidos, que gira em torno do subemprego, é fascinante. Então o meu voto aqui será para Nomadland. E eu acredito que é o favoritaço da categoria também. Categoria de melhor roteiro original. Minari, Promising Young Woman, uh, Mank, no caso aqui a nomeação para o Jack Fincher. Mank teve revisões, mas o crédito ficou apenas com o Jack Fincher. Muito feliz com a entrada da Elisa Hittman por Never Rarely, Sometimes, Always. Indicação para o roteiro de Sound of Metal e The Trial of the Chicago 7 do Aaron Sorkin. Gostei muito da lista dos indicados. Eu não colocaria Mank nessa lista, pelas questões criativas que eu já discuti em outros vídeos, mas o meu voto aqui será para Minari da A24. Certo? Melhor direção para Lia Isaac Chung por Minari, Emerald Fennel por Promising Young Woman, David Fincher por Mank, Spike Lee por The Five Bloods, Regina King por One Night in Miami, Aaron Sorkin por The Trial of the Chicago Seven e a Chloe Zhao por Nomadland. Uma pena, no geral, que Judas and the Black Messiah não apareceu em mais categorias. Como eu falei nas lives aqui do canal, três filmes tiveram promoção tardia: Judas and the Black Messiah, Malcolm and Marie e The United States vs. Billie Holiday. Então a gente só pode especular o quanto isso acabou afetando as chances desses três filmes citados, que ainda assim conseguiram algumas indicações. Para a categoria de melhor direção, no entanto, eu vou votar na Cloisal por Nomadland. Certo seria o meu voto de qualquer forma, mesmo que o Chaka King tivesse sido indicado por Judas and the Black Messiah e eu citei ele na minha lista. A categoria de melhor elenco para mim está fortíssima: The Five Bloods. Aí sim, o reconhecimento para Judas and the Black Messiah, Maranis Black Bottom, Minari, One Night in Miami. E The Trial of the Chicago Seven. Eu vou votar em Judas and the Black Messiah. Não acredito que seja o favorito da categoria, mas será o meu voto. É o meu filme favorito da temporada. Queria ver um reconhecimento maior nas premiações. Dá tempo pro Oscar ainda. É difícil, mas dá tempo. Para a categoria de melhor ator ou atriz juvenil, Ryder Allen, que está muito bem em Palmer, da Apple TV Plus. Eu mencionei isso na crítica, inclusive, que publiquei aqui no canal. O Gaye de The Life Ahead, o Alan King de Minari, a Talia Ryder de Never Rarely Sometimes Always, que está espetacular também, a Springle de The Midnight Sky e a Helena Zengel por News of the World. Muito difícil, uh, vai ficar entre o Alan King e a Talia Ryder. Aqui uh, eu vou dar o meu voto para a Talia Ryder, até... Pelo reconhecimento, eu queria que esse filme tivesse mais reconhecimento. Vou torcer bastante para a Talia Ryder, porque é uma grande atriz. Para a categoria de melhor atriz coadjuvante, a Maria Bakalova por Borat 2, a Ellen Burstyn por Pieces of a Woman, a Glenn Close entrou, apareceu em mais uma lista por Hillbilly Allard, mesmo que o filme tenha sido destruído justamente pela crítica. A Olivia Colman por The Father, Amanda Seyfried por Manc, e a Yongjun Yang por Minari, a Helena Zengel acabou aparecendo apenas na lista de melhor Ator atriz juvenil. Meu voto claro vai para jong yan E eu já falei os meus votos antecipadamente aqui durante toda a temporada, né? Uh, se você pegar os meus votos para as outras premiações, compartilhei aqui da UFCs, por exemplo, só vai mudar para a categoria de melhor ator coadjuvante, porque o Daniel Kaluuya de Judas and the Black Messiah não estava elegível, porque foi um lançamento de 2021. Então, o Chadwick Boseman por The Five Bloods, o Sasha Baron Cohen por The Tribe of the Chicago Seven, o Daniel Kaluuya. Aí por Judas and the Black Messiah, Bill Murray por On the Rocks, que eu já tinha avisado que iria entrar, o Leslie Odom Jr. por One Night in Miami e o Powratch por Sound of Metal. Então, o meu voto aqui, claro, para Daniel Kaluuya por Judas and the Black Messiah. Acho que existiria espaço para reconhecimento da Dominique Fishback para melhor atriz coadjuvante, e também de reconhecimento para o Kit para melhor ator. Uma pena que não foram indicados. Lista de melhor atriz com Viola Davis por Marine's Blackbottom, Andra Day por The United States versus Billy Holiday, a Sydney Flanagan, então aqui por Never Rarely Sometimes Always. Que legal essa nomeação. Que legal. Vanessa Kirby por Pieces of a Woman. A Frances por Nomadland. A Carrie Mulligan por Promising Young Woman. E a Zendaya apareceu aqui também por Malcolm M. Marie. Que foi um dos filmes, então, que teve essa distribuição tardia, voltada para Globo de Ouro, Critics, Sindicatos, e aí depois entrou também no streaming da academia. Meu voto, é claro, vai para Carrie Mulligan. Então, estou repetindo os votos aqui durante toda a temporada: Carrie Mulligan, agora o Daniel Kaluuya para coadjuvante, e a Yongjong Yan por Minari para melhor atriz coadjuvante, e para melhor ator. Uma lista que nós tivemos: Ben Affleck. Eu avisei, hein? Eu avisei vocês que o Ben Affleck ele poderia entrar no SAG em uma vaga no SAG no Critics' Choice por conta da campanha feita desde novembro. Então Ben Affleck indicado por The Way Back, Riz Ahmed por Sound of Metal, Chadwick por Marine's Black Bottom, roy Lindo apareceu também por The Five Bloods, Gary Oldman por Mank, Steven Yeun. Por Minari, tão ranks na lista por News of the World, mas o meu voto será para o Anthony Hopkins, uma grande atuação de The Father. The Father teve uma campanha bem estranha, para falar o um mínimo, né? Uh, para as premiações da crítica, várias premiações da crítica de dezembro, o acesso de The Father foi limitado, ele apareceu em alguns festivais. Eu assisti, por exemplo, em um festival de outubro. Se não tivesse assistido, em outubro não teria acesso, acredito, em dezembro, porque depois enviaram o screener. Em DVD em janeiro e também na plataforma da Sony entrou em janeiro. Campanha não foi muito boa para The Father, infelizmente. Mas será o meu voto, meu voto para Anthony Hopkins. E finalmente, pessoal, categoria de melhor filme para The Five Bloods: Moraine's Black Bottom, Mank, Minari, News of the World, surpreso com essa indicação aqui: Nomadland, One Night in Miami, Promising Young Woman, Sound of Metal e The Trial of the Chicago Seven. Quem ficou de fora dessa lista, Juris and the Black Messiah, poderia ter entrado, eu acredito que no lugar de News of the World. Pelo menos. Mas são tantos indicados. Não, né? meu voto vai ser para Nomadland, já que Duras and Black Messiah não entrou, tinha sido a minha primeira opção. O meu voto vai ser para Nomadland seguindo também o que eu venho falando aqui compartilhando durante toda a temporada. Então essa é a lista dos indicados do Critics Choice. Gostaria de saber a opinião de vocês. Pessoal, a premiação vai ocorrendo no dia 7 de março. Deixo desde já o convite para que vocês acompanhem comigo. Aqui no canal eu vou comentar ao vivo. Vai ser uma metodologia muito próxima do que foi feito no Critics Choice Super Awards, ok? Então vamos ver. Vamos ver essa lista aqui, quantos filmes que eu votei, quantos atores e atrizes né, serão premiados. E mais para frente, durante as lives aqui no canal, a gente vai comentando mais sobre. E aí eu faço uma prévia com quem eu acho que vai vencer. Uma coisa são os meus votos, outra coisa totalmente diferente é quem eu acho que vai. Ser o vencedor de cada categoria. Muito obrigado pela atenção, até mais e tchau!